In the well, don't ask me, I'll never tell. I look to you as it fell, and now you're in my way. I trade myself for a wish, pennies and dimes for a kiss. I wasn't looking for this, but now you're in my way. Your stare was holding, ripped jean smile showing, hot night wind was blowing. Conta pra gente, na hora que você vai vestir sua filha, o que, que você pensa? Você pensa mais no confortável ou você vai mais pro moderno? Então, eu tento unir o útil, mas eu também gosto de ver ela bem vestida, com umas roupas bacanas. Eu curto moda e eu acho que eu passo um pouco disso pra ela. Bruna, conta pra gente, você pratica muito esporte? Bastante, demais. Acho muito importante para minha saúde e eu gosto de esporte. Que esporte você pratica? Bom, eu faço circo, eu corro, eu jogo tênis, eu faço jazz e eu faço balé. Meu Deus! Agora falando um pouquinho de moda, conta pra gente como é que é um pouco do seu estilo. Bom, eu não sou muito fã de vestido, mas com essa calça aí até que ficou boa. Eu gosto mais de usar uma calça jeans com uma roupa mais folgada e algum acessório na cabeça. Como tá sendo essa sensação de mãe coruja? Ah, é maravilhoso, né? Você poder admirar sua filha com as roupas maravilhosas que são da Pix, que ela já costuma comprar, ela é cliente da Pix. E é incrível. Glória, conta pra gente, você costuma optar mais pelo conforto ou pelo moderno, assim, pra elas? Ah, não, é sempre pelo conforto, até porque elas não permitem que não seja pelo conforto. Se elas não acham legal, elas não vestem, não tem como. A Maria, principalmente, ela tem uma coisa assim com tecido, tem que ser tecido natural, tecido sintético, ela não usa. A coisa mais importante é que fique bonito e confortável nelas. Como foi desfilar hoje pelo Pix? Foi ótimo, ela adorou, ela adora desfilar. Então quando teve convite, eu falei, puxa, eu não sei se eu vou conseguir, né? Mas ela, ah, mamãe, eu quero. Eu falei, bom, então tá. E ela adora, né, filha? Fala se você gosta de desfilar. Eu gosto.